Energética Produções. Mas não me lembro do seu caminhar. Deixa aí. Olha, eu me lembro bem. Fico querendo te esquecer. É aquele jeito que ela tem. O tempo todo te pensou. Já se mudou, mas ela não tem. E ele tá feito no fundo do peito. Desistiu do jeito, não dá pra aguentar. Vou pegar ali as outras coisas agora.